Estamos de volta com um bate-papo esportivo aqui na TV Horizonte. Pessoal, se vocês estão precisando de uma proteção veicular ou não está satisfeito aí com sua proteção veicular, procure a Bem Protege. Eu estive lá para saber quais os benefícios que a Bem Protege oferece para você. Pessoal, estou com o Gleidson aqui da Bem Protege e vamos entender um pouquinho por que, que as pessoas têm que fazer proteção veicular na Bem Protege. Quais são os benefícios da Bem Protege, Gleitz? Então, Breno, hoje nós temos proteção contra furto, roubo, colisão. PT e temos dois grandes diferenciais que poucas associações do país têm, que é o fenômeno da natureza quando seu veículo é sinistrado através de um fenômeno da natureza e também 15 dias de carro reserva. Poucas associações e seguradoras do país têm. Então, pessoal, ligue lá no mil ou então pelo site www.bemprotege.com.br e faça já a sua cotação. Pessoal, se você procura uma empresa que possui credibilidade com um serviço diferenciado, com um preço especial, procure a Bem Protege. Ligue no 39725000 e faça uma cotação. Tenho certeza que você não vai se arrepender. Vamos falar agora do Cruzeiro. O Cruzeiro continua no jejum de vitórias. No sábado à noite empatou em 0 a 0 com o Corinthians no Mineirão. Vamos aos melhores momentos do jogo. ministro Andrade. O Mano Menezes gostou do que viu. O time do Cruzeiro, um time mudado. Né? Ah, o Fred não jogou, o Sassá jogou, entrou com, com o Pedro, Pedro Rocha na frente. Agora, temos que acreditar esse empate também às grandes defesas do Walter. Né? É, o Walter foi o melhor em campo, fez grandes defesas, o Cássio a serviço da seleção. E é preciso destacar também que o Corinthians estava muito mexido, né? Vários Desfalques, não só o Cássio, o Fagner também, Matheus Vital, Pedrinho, Wagner Love. É, mas o Cruzeiro. Foi melhor que o Corinthians. Se tivesse que ter um vencedor, seria o Cruzeiro. Ainda assim, não é uma atuação que digna do elenco que foi montado. A gente espera muito mais. E aumenta a sequência sem vitórias do Cruzeiro, o peso é muito grande. A gente vê um time sem confiança, um time muito preso em campo. Falta, sim, aquelas jogadas que aconteciam de forma natural no início do ano. Só que o Cruzeiro também melhorou a parte defensiva, né? O Cruzeiro vinha tomando muitos gols, gols bestas, que não é normal para esse time do Cruzeiro tomar. Melhorou a parte defensiva, criou para poder é, vencer o jogo, mas não foi suficiente. Esbarrou na boa atuação do Walter, ainda assim o Cruzeiro está devendo. A gente pega a tabela de classificação, o Cruzeiro lá embaixo é triste, porque o elenco que foi montado era para o Cruzeiro brigar lá em cima. Início do campeonato, se a gente fosse apontar três candidatos ao título, eu apontaria Palmeiras, Flamengo e Cruzeiro. E o Cruzeiro está lá embaixo. Agora, Leandro, o salientou muito essa situação do crescimento do time. Diz que o time tem criado oportunidades, está faltando ter uma maior tranquilidade para poder concluir. Então, diante disso, quando o resultado não vem, mas o time está demonstrando dentro de campo, que está se encontrando, como é que fica a cabeça aí do jogador? Você acha que os jogadores do Cruzeiro estão tranquilos? Tão sem aquela pressão, porque a gente está falando aqui do jejum de vitórias, não está ganhando. Um ponto no campeonato é, brasileiro, para quem vale três, uma vitória, é muito pouco. Cria-se uma distância. A distância para o líder já está muito grande. O Mano até falou: eu não estou focando mais no Palmeiras. Estou focando em quem está aqui perto. Como é que fica aí a cabeça do jogador sabendo que está jogando bem, mas que o resultado não está vindo? Breno, é, tranquilo não está, né? Foi o que o Vinícius falou. O Cruzeiro, no passado, também montou um, um elenco. Para disputar todas as competições e no brasileiro ficou devendo. E é o que vem acontecendo de novo, né? no brasileiro principalmente. Elenco montado para brigar pelo título e está devendo. É, jogadores sabem, eles mesmo fazem a sua autocrítica, sabendo que está devendo, uma pressão que tem. Mas quando eles entram dentro de campo, tem que tirar essa pressão é, de si. Né? E outra coisa que me chamou atenção foi a entrevista do Mano. Ele colocou muito bem. Ele não visa mais o Palmeiras. Agora ele já visa a situação de baixo. Está lá embaixo. Claro que o Cruzeiro não vai cair, tem time para isso. Mas é, foi o que o Vinícius falou no, no primeiro bloco. Eu já descarto o Cruzeiro de brigar pelo título do Campeonato Brasileiro, até porque ficou muito distante do Palmeiras. Então agora é trabalhar, focar, voltar a jogar bem. Voltou, melhorou bastante. Então agora é focar na, nas competições de mata-mata, que é a Copa do Brasil e o, a Libertadores. Voltar a jogar bem, voltou a jogar bem. Agora a bola tem que entrar, o gol tem que voltar a surgir. Então tem elenco para isso. Não é porque a fase está ruim que virou o pior elenco do Brasil também, não. Tem um elenco bom, mas vai voltar. A fase é ruim, mas logo, logo vai voltar a fase boa. Agora, o torcedor do Cruzeiro, Bira, que reclamava que o Fred tinha que sair, porque o Fred não está fazendo gol, aí o Sassá entrou, também não fez gol. Você acha que o torcedor sentiu falta do Fred? Ou você acha que dá para poder. Continuar confiando que o Sassá está ali na mesma fase que o Fred, ele pode suprir essa necessidade do Fred quando o Fred não puder jogar. Porque possivelmente contra o Fortaleza, na quarta-feira, deve ser o Sassá de novo. É verdade. Olha, eu acho que o torcedor está sentindo falta sim. O Fred pode não estar num bom momento, mas é um jogador que, na minha opinião, nesse jogo específico contra o Corinthians, é, a gente viu aí nos melhores momentos, a bola chegou no ataque, ela ficou rodando ali a grande área. E com o Fred ali na, na, na frente, essa bola uma hora ia entrar. Então eu acho que o Fred fez falta, especificamente nesse jogo, é, torcer aí, né? Para que essa contusão dele seja é, é, resolvido o mais rápido possível, porque é um grande jogador, é um atacante realmente como poucos hoje no futebol brasileiro, que tem o poder de botar a bola lá na casinha. Acho que ele vai fazer falta, fez falta nesse último jogo e vai fazer falta no, no, no próximo. Não que o Sassá não seja é, é, um jogador de primeira linha, mas não, não, né, a comparação entre ele e, e o Fred realmente não dá. Agora, Vinícius, quando a gente vê que o Mano está mudando muito o time do Cruzeiro, quer dizer, teve mais essas duas alterações, tem essa questão do Dodô na lateral esquerda com o Egídio, aí agora o Egídio está com uma suspeita de dengue, então coloca o Dodô, mas quando ele estava em condição também, havia. Ainda uma mudança, aí agora o Romero tá na direita porque o Edilson né, não tem condição de jogo, mas sempre tem uma situação de interrogação nesse time do Cruzeiro. Eu acho que já tá passando da hora do Mano ter uma definição de um time titular do Cruzeiro? Tem algumas posições que ainda estão em aberto, não estão? Sim, é, acho que a base está montada, né? Mas até porque quem tá entrando não tá conseguindo garantir sua vaga de titular. Acho até que o Dodô contra o Corinthians cresceu no segundo tempo, teve duas boas oportunidades, teve um chute na trave, mas ainda não é um cara para credenciá-lo como titular absoluto do Cruzeiro. No meio de campo, o Mano tem insistido muito com o Ariel Cabral, eu acho que tem prejudicado muito a saída de bola do Cruzeiro. Ele tem qualidade no passe, mas é um passe muito lateral, precisa de velocidade. O Henrique também não faz essa função. Para mim, o Lucas Silva teria que ser o titular, ele não estava à disposição contra o Corinthians. E lá na frente, o Mano ainda está buscando a peça para o lado esquerdo. O Marquinhos Gabriel começou muito bem, estava voando no início do ano, depois ficou um tempo fora e agora ele fica revezando entre Marquinhos Gabriel, Pedro Rocha, David, mas ali a disputa está em aberto. Quem é titular hoje é absoluto, que a gente discutia muito no início sobre Rodriguinho ou Thiago Neves, Thiago Neves tomou a posição, está bem. Mas Vinícius, o Breno, até o próprio Bira também, olha só, o contrato do Lucas Silva termina agora. Eu acho que eu, ele não, já não está contando mais com o Lucas Silva. Ele está dando uma sequência para ver se encaixa, né? Uh, o volante que encaixa do lado do Henrique. Eu vejo por esse lado. Se ele está vendo com o Lucas Silva não. Não, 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 não vai ter não disponibilidade. Vai... Né? Tá pegando Ariel Cabral ali. Eu já penso ali, diferente. Né? Eu acho que tinha que utilizar o cara até onde vai o contrato. Ah, mas aí depois. Porque se ele rende mais para o time, okay. vai Ok. Aí depois o ele vai Baiel. embora. E aí? Beleza, mas você já prepara um cara, mas se o Ariel não está rendendo, eu prefiro utilizar o Lucas Silva, que eu acho que rende mais até terminar o contrato. Acho que do ponto de vista, né, Leandro, você está falando, é porque tem que ter um entrosamento. É isso. Porque aí. o campeonato é longo. É longo. Aí, mas se ele vai vencer. embora. É uma situação difícil. É. Concordo com o Vinícius também, porque você colocando o Lucas Silva, você vai ter aquele resultado imediato ali. O time vai estar tá melhor e vai conseguir uma vitória. Mas ao mesmo tempo, se você colocar o Ariel e já tentar isso. ajeitar ele... Você já está prevendo que uma, -tempor uma temporada maior você vai estar tá pronto Isso aí. Com, com, com o time. Sim, não, entendo o seu é lado. Complicado. Sim. Não significa também é. você colocar o Lucas Silva agora, acabou o problema, o Cruzeiro é. vai passar a vencer. Até porque ele já julgou e o Cruzeiro continuou tendo dificuldade é. de vencer. Mas, assim, Ou eu seja, não, eu não é fácil passar. semana vencer. Não, não é, não é, é, é Falar que é muito mais é, fácil. É, <laughs> Bom, vamos dar uma passadinha aí na Ana Cláudia e a participação do pessoal de casa. <laughs> Vamos lá, o Amarildo de Sarzedo comentou aqui que o Cruzeiro foi muito superior no jogo com o Corinthians nos dois tempos, mas não conseguiu passar pelas boas defesas do goleiro reserva do Cássio. O Mano Menezes arriscou mais com substituições, levando o time para cima. Espero que o time faça um bom resultado no jogo com fortaleza. Reni, não aguento mais o estilo de jogo que o Mano propõe para o meu Cruzeiro, estou sofrendo muito. Cláudio, para mim o meio de campo tem que ser Lucas Silva e Romero. Leandro, já que você está falando em Ariel Cabral, o Almir do bairro Lindeia quer saber... se. Que... Que perguntou assim, será que no Cruzeiro não tem um meio de campo melhor do que o Ariel Cabral? Eu acho que ali todos já foram utilizados, né? Na posição. E o que eu, o que eu vejo de melhor é o Henrique é titular absoluto, só que o Mano ainda não achou para jogar do lado dele. Ano passado a gente pedia tanto, né? Romero. O Romero para jogar de volante e, no meu ponto de vista, não pode jogar Romero e Henrique junto. Então, aí ele tá tendo essa dúvida. Ontem acho... entrou o Jadson. O, o Jadson. É, o... No Jadson, sábado. No sábado, Por o isso. Jadson entrou. E eu acho que ele deveria ser mais testado nessa função. Talvez segundo volante. Porque o Jadson até então só foi utilizado como meia. E para mim, o Jadson não é meia. Porque hoje ele tem como opção Ariel Cabral, o, Paulo, o Romero, é... o Lucas, o Lucas Silva, Silva e o Jadson, é, que também pode ser utilizado ali. São essas aí. Essas e eu opções. vou dizer bem sincero: se você pegar aí e falar qual dessas é melhor. Eu acho que tá tudo igual. Tá tudo igual. Não tem ninguém que destaca, ninguém tem? Tá tem alguém que vocês falam ó, oh, esse aqui tá pedindo a passagem. Não tem. É, é esse é o grande desafio. Então. De Mano Menezes. E todos tiveram oportunidade? Sim. Menos o Jadson, Assim como o segundo, é, volante. Como segundo, volante. segundo volante. Menos é. o Jadson. É. Isso aí. Bom, vamos falar mais de cruzeiro aí no último bloco. Agora eu tenho um recado para você que quer é se locomover em Belo Horizonte com rapidez, tranquilidade e segurança. Cansado de ficar parado no trânsito. Com a Copertax, você tem segurança com motoristas qualificados, comodidade e pontualidade. Com acesso à pista do móvel, você não vai ficar horas parado no trânsito. Baixe agora o APP ou ligue para a central e peça o seu Copertax. Ah, e pelo APP você tem até 30% de desconto. Copertax, um jeito novo de se locomover. Pessoal, baixe o aplicativo da Copertax. É bem simples e garanta um desconto em até 30% nas suas viagens. Vá de Copertaxi. Vamos para um rápido intervalo e voltamos falando tudo sobre a derrota do Atlético para o Santos ontem. Não sai daí!